E atenção, motoristas que passam pelo centro de Cascavel, tem novidades em frente à catedral. A gente conversa ao vivo agora com Teives Andrade. Tem um semáforo novo por aí, Teives, é essa informação? Confirma pra gente. Bom dia. Oi, Teives, é um semáforo exclusivo para ônibus, isso? Bom dia. Bom dia, Fernanda, Ivan e a todos que acompanham o Jornal Tarobá, primeira edição. Como vocês disseram, falo ao vivo aqui de frente da matriz, da igreja matriz, para falar sobre esse semáforo especial que eu vou pedir para que o Davi, nosso repórter cinematográfico, mostre para nós. É um semáforo exclusivo, sim, Ivan, exclusivo para ônibus. E até muitos devem estar se perguntando por que mais um semáforo nesse local, se nós já temos o semáforo principal. E a Transitar, então, nos enviou uma nota explicando: este é um ajuste que faz parte também da grandiosa obra da Carlos Gomes. E eu vou explicar por quê. Nós temos aqui o terminal central, a estação central dos ônibus, e uma das linhas que passa por aqui é que vai em direção ao sul. E essa linha, ela precisava acessar a Carlos Gomes, saindo aqui da Avenida Brasil. Com a interdição, o processo das obras, esse trajeto ele foi deslocado para Duque de Caxias. E o que que acontecia, Fernanda e Ivan? O ônibus chegava aqui, em frente à matriz, nessa faixa elevada, parava. E são três pistas. O ônibus parava nessa primeira aqui. E na hora de cruzar para pegar a Duque de Caxias ali na esquina, ele tinha dificuldades, porque é um trecho curto, então nem sempre era possível acessar a primeira pista, mais à minha esquerda. Então havia aí uma dificuldade, um tempo, por isso esse semáforo aqui, ele tem um tempo diferenciado. Quando o semáforo principal ainda está fechado, alguns segundos antes de abrir, abre esse para que o ônibus passe na frente e possa, portanto, acessar a Duque de Caxias para ir em direção à região sul de Cascavel. Então, atenção, né, para os motoristas, quem passou por aqui hoje já percebeu isso, é um fluxo grande de veículos aqui nessa região central de Cascavel, uma passagem grande também de ônibus, toda a atenção é necessária. E também chama atenção aqui dos pedestres, porque eles vão precisar ficar atentos a esses dois semáforos. Então, o que foi feito? Um semáforo para pedestres também foi instalado ali e do outro lado também tem. Então, você que costuma fazer essa travessia aqui a pé, fique atento ao semáforo de pedestre, porque vai ter uma abertura primeiro para os ônibus e depois uma abertura de semáforo para os carros. Eu quero também destacar que aqui, nesse ponto, nessa ciclovia, a gente já registrou acidente e não faz nem um mês entre uma bicicleta e um pedestre. Então, como a gente tem muitos pedestres fazendo a travessia e muitos veículos cruzando, e agora, em tempos diferentes, o ônibus vai cruzar primeiro e depois os veículos, toda atenção a você que costuma andar, passar aqui pelo calçadão, passar aqui em frente à Igreja Matriz e fazer essa travessia. Olha, a gente está vendo agora muitos estudantes voltando da escola, muitas pessoas passam por aqui. O comércio, né? O coração do comércio de Cascavel fica aqui em frente à Igreja Matriz. Então, por isso, essa necessidade, nós temos inclusive uma agente da CETRANS, eu vou pedir para o Davi mostrar para nós, ela está aqui hoje para tirar dúvidas, para orientar. E olha só, os ônibus do transporte coletivo passando com um tempo, então, diferente para que essa travessia aconteça com segurança e não interfira, né, em todo o trânsito aqui e esses ônibus possam acessar a Duque de Caxias em direção à região sul da cidade. Explicado, então, respondida a sua pergunta, Ivan.